Realmente não tem como esconder nada de você, não é? Não, não tem. Conta, vai. Sabe o que é? Bom, há uma barragem perto do meu setor. De uns dias pra cá eu venho notando um vazamento. Comuniquei com meu supervisor e ele ficou de levar para a chefia, mas até agora nada. E o pior é que o vazamento só vai aumentando. Olha, você sabe que eu trabalhei a vida inteira nesse tipo de obra. Eu posso até estar exagerando, mas se alguém não tomar uma atitude, eu acho que aquilo tudo lá pode desmoronar. Dá até um arrepio. Aqui, faz o seguinte então, aí insiste com ele, fala com o superior dele. Até parece que você não me conhece, né? Eu já fui lá falar com aquele que se acha o poderoso chefão. Sabe o que ele fez? Ele riu da minha cara, zombou de mim. Disse que um peão de obra estava querendo saber mais que os engenheiros da empresa. Veio com um papinho furado lá que esse tipo de vazamento é normal, que a dilatação é causada por causa do calor e aquele papo furado de sempre, né? O blá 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 danado. Olha, você quer saber? Eu perdi, foi o meu tempo. Não, você não perdeu seu tempo. Esse assunto é muito sério. Faz o seguinte, então, fala com algum diretor da empresa. Enfim, alguém tem que resolver Será que isso. você não entende que um peão não vale nada? Os empregados de uma empresa são os que entendem tudo que está acontecendo, sabem de tudo. Nós nunca somos ouvidos. Sabe o que nós somos? É. Nós somos invisíveis. É. Somos apenas um número para a empresa e que é punido quando bate o ponto no horário errado. Explorando essa irmã sua, pelo amor de Deus, essa mulher tá linda demais. Que é isso, safadão? Olha aqui, você tá dando em cima da minha irmã, velho? Ah, vamos fazer o seguinte: eu vou dar uma passada hoje à noite lá na sua casa e vou contar essa história pra Morena. Não! Fala devagar. O que aconteceu para te deixar nesse estado? Eu consegui emprego em uma das maiores empresas de mineração do mundo. Poder te contar a notícia mais maravilhosa que aconteceu na minha vida. Não, espera. Não vai me dizer que você... Depois de ficar 3 anos, 3 anos empregado,
finalmente consegui ser contratado. Segunda-feira, eu começo oficialmente a trabalhar na mais estruturada mineradora multinacional brasileira. Sabe o que isso significa? Que todos os nossos problemas financeiros acabaram. Eu vou poder voltar a estudar. Eu posso crescer muito lá dentro da empresa. De agora em diante, teremos vida com abundância, meu amor. É sério isso? Vou ter que fazer teste físico agora? É, agora. Como é que vamos saber se você tem um condicionamento físico ideal para trabalhar na empresa se você não fizer? Olha aqui, meu filho. O trabalho aqui é duro, viu? Pesado, chato. Mas se você quiser... Tudo bem, eu rasgo aqui o seu contrato de trabalho e tá tudo certo. Não, por favor, é só pedir. É isso aí, viu? É esse tipo de atitude que a gente quer ver na empresa. E o que eu preciso fazer? Bom, vamos começar... Vamos fazer o seguinte. Você vai fazer pra mim 50 flexões em um minuto e contando bem alto. 50 flexões? É, 50 flexões. Ó, e já começou o tempo, viu? Um... Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Não existe teste nenhum, cara. Pô, eu caí igual um trouxa, hein? Aqui todo mundo pião igual você. Hoje a coisa tá boa. Não, por aqui. Tá melhor aí. Tá ótimo. Todos os gols. Só você querer. Tem pra todos os gols aqui. Quanto é que tá a hora? 150. Cada uma. Mas tá difícil de escolher. Tem uma carta toda. Não. A gente adora uma festinha. Nossa, pior que eu também. Acho que eu vou escolher você. Dá um chá pra mim voltar. Pode ter certeza que eu vou voltar. E aí, parceiro? Outra broca de supervisor, né? Rapaz, esse cara é chato demais. Pelo amor de Deus, que praga é essa? Só fica no meu pé, rapaz. Você tá doido? Sai pra lá, demônio. Isso é eu, hein? Rapaz, eu vou te falar com você. Tô nem aí. Por mim, você pode mandar embora. Ó, tô se lascando. Por mim, eles pagam meu acerto que estão me devendo. Eu pego minha morena, sumo com ela daqui, vou direto pra praia com ela. Eu quero a minha liberdade, rapaz. Eu quero que essa mineradora se lasque. Eu? Sai pra lá. Rapaz, o emprego tá difícil, hein? Cuidado pra não agir de cabeça quente e depois se arrepender. Paz, eu vou te falar a verdade. Eu não tô nem aí. Eu quero que eles me mandem embora. No mais, eu quero que essa mineradora se lasque. Eu quero que o supervisor se lasque. Eu quero que todo mundo aí se lasque. Eu quero que esse bando de engenheiro se lasque. Todo mundo, rapaz. Tô nem aí. Cara, você é muito doido. Eu não tenho coragem de fazer isso nunca. Eu tenho 6 filhos pequenos pra criar. Você tá louco ficar desempregado. Você é muito corajoso. Cara. Deixa eu lá trocar de roupa. Se der essa praga aí, vai ficar enchendo o meu saco. Mas, ó, naquele esquema, hein? Só na mocegação, hein? Exatamente. Bom, eu e minha esposa, nós vivemos para nossos filhos, sabe? A felicidade deles é a nossa também. Sim, eles aprontam muito, são bagunceiros, barulhentos, mas não conseguimos viver sem eles. São parte de nós. É por isso que eu tenho como sonho um dia ver cada um deles formar numa faculdade e vencerem na vida, sabe? Eu não quero ver as mãozinhas deles todas trincadas e cheias de calos, feito as minhas. Eu sonho com um futuro onde eles não precisem sofrer tanto na vida como eu sofri. Serem obrigados a engolir todo dia calado tantas humilhações como eu venho engolindo até hoje por medo de perder o emprego. Chega, gente, eu vou parar de falar porque eu sou igual manteiga derretida e vou começar a chorar. Então, safadão, agora é a sua vez. Fala pro novato aí, qual é o seu sonho?
do céu, que susto, rapaz! Susto, né? Atrasado de novo, né, seu safadão? Olha as horas aí, hein? Tá vendo? Sabe o que é, supervisor? Foi mal, senhor. É o ônibus. Rapaz, mudaram o motorista do ônibus, puseram um velhinho pra dirigir. Meu Deus do céu, que velhinho aquele! Rapaz, eu vou te falar, se eu andar a pé, eu chego mais rápido que o ônibus. É sério mesmo, supervisor? Velhinho, quer que eu acredito nisso? Quer que eu acredito que o motivo do seu atraso foi por causa de um velhinho? Motorista de ônibus? Assim não vai dar pra aliviar pra você mais não, rapaz. Que é isso? Ah, ó, quer saber de uma coisa? Vai trabalhar, que já tá atrasado. Tá, eu vou trocar meu uniforme lá e vou pegar no batente. Ó, e da próxima vez, ó, outra advertência. E cuidado com a justa causa, hein, rapaz? A dona justa causa vai te pegar, hein? Cuidado, hein? E depois vai ficar falando por aí que o supervisor não ajuda, que o supervisor é ruim, que ele é isso, que ele é aquilo. Pois é, mas eu falo, eu aviso, vocês não querem escutar, aí dá nisso, bando de imprestáveis. Eu gostei desse Dalmato. Bem-vindo ao grupo Dalmato. É isso aí, seja bem-vindo, ó. E desculpa a brincadeira, viu? Ih, sujou, supervisionária. E aí, rapaziada, mais uma conferência aí no meio da manhã, é isso? Não, a gente só tava dando as boas-vindas aí ao novato, né? Bom, vamos trabalhar, galera. Boas-vindas ao novato. Vamos lá, galera, bora. Vamos trabalhar, né, rapaziada? Que é isso? Vai acostumando, novato. Vai acostumando, bora ralar, é galera. É por isso que a obra não anda, rapaz. Aí, esse tanto de serviço pra fazer, vocês aí nesse... Que é isso, rapaz? Tô entendendo vocês, não, senhor? Ah, e o que vocês estão fazendo aqui até uma hora dessa? Ferrou, galera. Vocês estão pensando o quê? Que a empresa paga as mocinhas pra ficar aqui tricotando até uma hora dessa? Vou trabalhar, rapaz. Aí fala, tá cheio de serviço pra fazer, porra. Que é isso? Ô, supervisor, desculpa aí. A gente só tá fazendo horário de almoço. Fazendo o quê? Horário de almoço? Vai fazer horário de almoço lá na coxinchina, na casa da sogra? Aqui não, rapaz. Aqui é o local de engolir a comida e, ó, vazar, caçar serviço. Tá bom. Cheio de comida de serviço agora pra fazer. Deus vocês aqui. Ah, não, vamos embora. A escavadeira lá no seu setor até agora nada, né? Tem que consertar aqui. Tchau, você pôs aí o cabeça de grilo? Meu Deus, o buraco lá fora tem que ficar pronto ainda hoje, hein? Tá bom. Que é isso? Aqui eu gosto de funcionário que trabalha muito, rapaz. Tem esse negócio, não? Que é isso? E quando eu botar a cabeça pra fora, eu não quero ver grupinho reunido do canteiro de obra fofocando, não, hein? Que é isso, rapaz? Nossa, essa coisa me dá trabalho demais! Será que eu tô sozinho? Eles saíram, né? Acho que eu vou dar a minha sagrada dormidinha de depois do almoço, que ninguém é de ferro. Que é isso? O que, que esses caras estão pensando? Ninguém vai apossar da minha parte caverna, não? É a cochiladinha de depois do almoço. Só eu posso.